agora. Tô testando, tô testando. Agora. Vai que uma coisa. É 6h37 da manhã, quase. Ah, que bom. Nossa, o Santos mudou. Cara, ele está de verdade. Ele está de verdade. Eu percebi que não adianta, velho. Não adianta. Não. Responde logo, fica vagabundo. Fica sábio. Tá ligado? Vai vir? É que é contrário de você, né? Quarto? Cada vez fica mais burro, né? Eu sou patada hoje, velho. Peguei Covid duas vezes, piorei. Realmente é comendo pimenta hoje, né, mano? Deixou algum estrago, tinha que fazer.